Então, pessoal, direto aqui da Central Caminhões Limitada de Indaial. Hoje aqui com Ford Cargo, 1317 no toco. Caminhãozinho sem comentários, tá? Caminhão de segundo dono, baixa quilometragem. Esse caminhão 2012, pessoal, igual a zero, tá? Sem contar na quilometragem dele, que é baixíssima. As luzes todas em LED. Caminhão sem nenhum detalhe, impecável. Quebra-sol, faixinha, insufilme, as portas, ó, tudo vedado, pessoal, todo alinhado, caminhão nunca batido, total procedência, todas as etiquetas originais de fábrica. Olha aqui atrás, ó, novo caminhão, novo, carroceria de madeira, 7 metros de comprimento, bipartida, né, abre a tampa de um lado e do outro. Fundo dela todo novo, tá? Carroceria toda novinha. Olha só o fundo, pessoal. Olha o fundo da carroceria. Em cima ela foi pintada. Faixa refletiva, parte elétrica toda revisada. 6 pneus zero, tá? Tudo Goodyear. Olha só os pneus traseiros. Zero, não é nada recapado. Fecho de mola reforçado, contrafecho. Chassi todo original, tanque de plástico, pneus dianteiros novos, ó, caminhão dispensa comentários, pessoal, pessoas exigentes que queiram um caminhão zero. Mostrar aqui também mais um detalhe, parte interna, ó, todas as etiquetas, etiqueta original. Mostrar aqui a parte de dentro, que a gente tem a forração interna toda higienizada. Nós temos aqui também tapete de vinil, forração, sofá cama, cortinas, iluminação aqui, ó, tudo original, tá, pessoal? Climatizador é zero, modelo novo já. Mostrar aqui a parte do painel, não tem nada quebrado, nada estragado, vidros elétricos, 6 marchas, reduzido, freio motor, MP3 player. Mostrar aqui, pessoal, ó, caminhão com 132 mil quilômetros originais, tá? 132 mil km. Olha aqui o tacógrafo, acho que a luz aqui corta um pouco, ó. Não tem detalhe, tá, pessoal? Como eu falei anteriormente, possui manual, chave reserva, caminhão a toda prova, óleo, filtro, tudo trocadinho. Quem quiser é só pegar, embarcar e trabalhar. Disponível aqui essa raridade aqui na Central Caminhões Limitada de Indaial. Pronta entrega. Zero, pessoal, zero caminhão.